uma fonte completa, incorporando dois ou três projetos que nós já fizemos aqui no canal, transformando agora numa fonte completa com regular de tensão e regulagem de corrente, e neste caso do exemplo, 30 volts, 3 amperes. Como nós já vimos, nós vamos usar o LM317, bastante simples, com a sua corrente ampliada através de um transistor D4515. E depois, em seguida, a gente incorpora a regulagem de corrente com o circuito que nós acabamos de apresentar aqui no canal, baseado no LM358. Então, para isso, vamos aqui no papel para a gente poder entender esse circuito. Como é um circuito que nós já conhecemos, eu já trouxe ele desenhado, eu só vou explicar parte por parte dele. Então, olhando aqui, nós temos na primeira etapa a parte da entrada de energia, que aqui no circuito ele é o transformador, logo em seguida com a ponte retificadora e os capacitores. Então eu tenho a entrada do transformador, 24 volts, 3 amperes, seguido pela ponte retificadora, aqui representado pelos 4 diodos, e logo em seguida, dois capacitores para fazer a filtragem. Toda essa etapa aqui, ela pode ser substituída por uma fontezinha chaveada, por exemplo, de 30 volts, de 24 volts. Isso funcionaria bem. Então vou ampliar aqui para a gente ver. Eu até ia colocar no osciloscópio, mas não há necessidade, né? Então eu coloquei a entrada aqui 220, coloquei um interruptor, se vocês quiserem fazer um interruptor da fonte, e um fusível ligado no transformador, a saída do transformador ligado na ponte retificadora, ou vocês podem fazer em 4 diodos, e logo em seguida ligado em dois capacitores. Um capacitor eletrolítico. Aqui eu estou usando um de 4.7, mas na bancada até estou usando um de 3.3, mas o de 4.7 faz muito mais sentido. E um pequeno capacitor picofarad, o que vocês tiverem aí, para poder pegar aquelas frequências um pouquinho mais altas, aqueles ruídos um pouquinho mais altos e poder eliminar. Bom, essa primeira parte, então, como eu disse, ela pode ser substituída por uma fonte chaveada. A partir daí a gente entra no nosso circuito. Então a primeira coisa que nós temos aqui no circuito é o LM317. Então a energia vai entrar aqui, a tensão que eu defini, no caso até 30 volts, né, eu entrando com a fonte, um transformador 24 volts, na hora que eu faço a retificação e o filtro, ele vai a 30 volts. Então eu tenho uma entrada de 30 volts, que é suportado naturalmente pelo regulador LM317, e a saída dele vai sair a saída regulada. A saída regulada dele, ela é formada por esse feedback com o resistor de 220, mais os dois potenciômetros em cascata. Preciso usar dois? Não, posso usar só o de 5K. Mas eu estou usando dois para que eu possa ter uma regulagem fina e uma regulagem um pouco mais grossa. Isso ajuda a gente chegar bem próximo daquilo que a gente precisa, sem precisar ter pulos muito grandes aqui com a regulagem grossa. Então é só colocar os dois potenciômetros em série, é muito fácil de fazer isso. Ligado no ajuste do LM317, e aí eu já tenho minha saída regulada. Fácil, nós já fizemos, muito simples essa etapa do projeto. Só que ao invés de eu jogar diretamente para a saída, eu vou colocar ele na base de um transistor. E aqui eu estou usando um D4515, que foi um transistor que eu ganhei aqui, que eu comprei com sucatas, e veio alguma série deles. É um transistor bastante bom, um transistor de 15 amperes. Vocês podem substituir qualquer outro transistor NPN neste caso. Pergunta: já mostrei aqui no vídeo que o ideal quando a gente faz esse tipo de fonte não é usar um NPN, sim um PNP. Por quê? Para que não haja interferência na saída. Mas nesse caso eu quis usar um NPN porque é um transistor muito mais barato, fácil de encontrar, também funciona na fonte. Então achei mais interessante trazer esse transistor NPN. Então se vocês tiverem, por exemplo, um chip 35, um chip 3055, até mesmo um chip 41, dois chips em 41 em paralelo, vocês podem usar aqui nesse circuito, vai funcionar muito bem. E aí eu tenho a minha saída lá no out. Só que eu também me propus a fazer a regulagem da corrente. E o que nós vamos usar? O circuito que a gente já conhece. Então eu vou pegar um LM358,
que vai fazer a comparação da corrente que está saindo, que ele vai medir através desse shunt, e ele é o que nós fizemos no último vídeo, um 0.05. Então, através dele, ele vai converter a corrente que passa no circuito em tensão, e aí, com isso, ele vai pegar essa saída e vai jogar do lado negativo do comparador. Junto a ele, eu tenho um potenciômetro fazendo um divisor de tensão com um resistor. Então, eu tenho aqui um potenciômetro de 5K, maior do que a gente usou no exemplo só do regulador de corrente, e tenho um resistor de 470K, também maior, e com isso eu tenho a minha combinação perfeita para os 3 amperes. E vou comparar os dois. Vejam que eu já estou entrando aqui com uma fonte de 12 volts e não com a saída do regulador, para que eu não tenha variação. E nós já vamos falar dessa fonte de 12 volts. Então eu comparo, caso a potência que está saindo aqui, se a corrente que está saindo aqui for maior que a corrente que eu defini de limite, como ele é menos, não vai sair nada, vai sair zero. Se por acaso ele for mais, se o meu limite for maior do que o que está saindo, então ele é mais, então ele sai a tensão de entrada do LM. Saindo a tensão, ele abre o MOSFET, permitindo que eu passe corrente ou não. Então é desta forma que eu monto o regulador de corrente que a gente já fez aqui. Bom, mas aí nós temos a entrada 12 volts. Então eu vou puxar aqui o 12 volts. O que eu fiz? Também na saída do LM317, eu também coloquei aqui, onde eu também ligo no transistor, eu também coloquei aqui um regulador 12 volts. E esse regulador 12 volts, que é aquela entrada 12 volts que eu botei ali embaixo. Eu só não quis fazer um desenho aqui para não riscar muito, mas a ligação é essa. Aqui eu saio esses 12 volts que saem daqui. Então, com isso, eu não tenho variação de mudança de tensão na hora que eu marco a corrente. Aproveitei também nessas redes 12 volts e liguei o meu voltímetro amperímetro no VCC dele, porque ele trabalha também com uma tensão que tem que ser de no mínimo 6 volts e no máximo 24. Como eu vou ter uma variação que pode ser maior que essa, a saída do regulador vai me ajudar a manter o meu voltímetro amperímetro ligado. E também resolvi ligar um cooler, mas o que aconteceu quando eu coloquei um cooler? O LM não suportou toda a carga, uma vez que eu tenho uma queda de tensão que vai de 30 para 12 volts. Então eu tive que adicionar aqui um transistor de potência, e aí sim eu optei por um tipo 42 usando PNP. Poderia ter usado um NPN aqui também. O detalhe, como eu estou entrando com uma tensão muito alta, que não é o ideal numa fonte linear ter uma queda de tensão tão grande, esses componentes aqui vão esquentar e eles precisam ter um bom dissipador de calor. Assim como o D4515 e assim como o IRF-Z48. Então vocês podem usar um grande dissipador, de preferência com ventilação forçada e por isso o cooler. Continuando a ligação aqui, eu tenho o voltímetro, também que está ligado aqui no out, e ao outro lado o voltímetro ligado no negativo. O LM está ligado num RFZ48, não estou usando mais o RFZ44, resolvi botar o 48, que ele suporta muito mais potência. Então ele consegue dissipar 100 watts, contra acho que 80 watts do RFZ44. Então eu resolvi optar ele, mas se tiverem só 44 não tem problema. E também liguei aqui o amperímetro. Na verdade, os dois são um componente só, e por isso que eu não liguei o VCC e o EGND no desenho. Os dois são um componente só, é um voltímetro e amperímetro. Então eu só preciso fazer a passagem através dele. Eu tenho o vídeo aí que mostra como se ligar ele detalhadamente. O único detalhe aqui que vocês vão ver é que ele está antes do IRFZ, e talvez o ideal fosse depois. Só que dentro deste tipo de equipamento, ele tem um negativo, ele tem um terra. E aí, com isso, ele acaba não regulando corretamente a saída. Precisamos colocar esse RFZ depois do amperímetro. E por último, eu tenho como ligar os LEDs. Os LEDs eu poderia ligar ele diretamente nessa saída aqui e fazer um LED vermelho ligado diretamente aqui. Poderia, mas não seria o ideal. E por que não usar o outro comparador que nós já temos? Porque os dois estão no mesmo CI LM358. Esses dois aqui são um CI só. Só que eu vou fazer uma outra comparação. Eu vou comparar o que está saindo com o divisor de tensão da minha tensão de entrada. E com isso, porque aqui eu tenho a saída com ele integral, né? E com isso eu comparo com a sua metade, só para ter uma comparação. Por isso que eu fiz um divisor de tensão de 1K e de 1K, basicamente só para ter uma métrica.
Logo, se está tudo funcionando bem, a saída é positiva. Estou saindo com 30 volts. 30 volts é maior que os 15 volts do detector de tensão? É. Então, eu estou saindo com energia aqui. Se eu estou saindo com energia aqui, o LED verde vai ligar. O LED vermelho não liga porque ele está invertido, ele é um diodo. Então, liga só o verde. Bom, quando isso aqui inverter e não sair energia, o que, que acontece aqui nesse comparador? Ele passa a sair negativo. Saindo negativo, o verde não liga mais, porque ele está negativo no negativo. Já o vermelho, que está apontando para cima, e aí eu tenho positivo com negativo, eu ligo o LED vermelho. E aí eu tenho o sinal, a sinalização de que houve um excesso de corrente, que meu circuito bloqueou por corrente. Mas lembrem-se, quando isso acontece, ele também desliga aqui, e aí ele começa a entrar em looping, ligando e desligando. Então, é claro que aqui também ele vai ligar e desligar, e por alguns momentos, se eu deixar bem no limite, ele vai acabar ficando talvez um pouco ligado de um ou de outro. Mas funciona da mesma forma e vai funcionar bem. E aí eu tenho a saída e o meu circuito completo. Parece um circuito grande, mas não é. É um circuito bem interessante, bem fácil de montar. Eu tentei deixar ele bem espaçado aqui na mesa, porque eu usei uma placa grande. Tem alguns fios aqui, mas eu vou explicar eles agora na mesa com vocês e nós já vamos testar o funcionamento. E está aqui o nosso circuito. Antes de eu ligar, porque eu estou usando como carga um cooler, vejam que eu não liguei o cooler no fim, não fiz a saída do LM com o coolerzinho, porque eu estou usando o cooler como carga. Então, é a única coisa que não tem aqui no circuito. Mas eu tenho aqui a minha entrada, ponte retificadora, mesma entrada que nós fizemos quando a gente montou o circuito com LM723. Aqui eu tenho o LM7812, onde eu saio a ligação do voltímetro a perímetro e saio aqui para o divisor de tensão de regulagem da corrente. Aqui eu tenho o LM317 ligado aqui no o pino 3, né, que é a entrada, está ligado no positivo. O pino do meio, que é a saída, está ligado nesse bagulhão aqui, que na verdade é o D4515, com um pequeno dissipador aqui. E o ajuste, que é o pino 1, está ligado nos dois potenciômetros em série, que estão ligados no negativo. Liga um, liga no outro, sai e liga nele. Bem simples. Então, o LM está funcionando, está aqui, daqui eu tenho a saída. Esse vermelho é a saída de força. Esse amarelo aqui é o voltímetro amperímetro. Bom, lá no canto eu tenho o resistor, shunt, e aqui eu tenho o IRFZ48, o que vai permitir ou não a passagem de corrente. Então, o resistor joga para aqui o LM358, de um lado, do outro lado ele está aqui ligado no potenciômetro, e a saída dele, através de um resistor de 1K, vai lá para o IRFZ48. E aí do RFZ48 eu saio aqui para esses dois pinos que são a minha saída exemplo. Então eu coloquei ali um capacitor de 10 microfarads. Pode ser um capacitor maior, talvez eletrolítico até seja melhor. Mas eu coloquei esse aqui porque eu achei que podia ser interessante. E por último eu tenho aqui usando o outro lado do meu comparador os dois LEDs. LED verde, LED vermelho. Divisor de tensão são esses dois azulzinhos. Os LEDs estão ligados com um resistor de 10K, porque o meu objetivo na iluminação, meu objetivo aqui é sinalização, não preciso deixar ele na iluminação máxima. E o divisor de tensão comparado com a saída que está nesse fiozinho branco. É só isso. Então agora vamos ligar e vamos ver se isso realmente funciona. Agora vai ficar um pouco barulhento, porque eu estou usando o cooler. A minha lâmpada de teste queimou. Então eu estou aqui com 9 volts, 300 mA, 3 watts, verde aceso. Vou aumentar um pouquinho mais, mas é para vocês verem. Então, eu vou chegar agora a 12,5 volts, vamos baixar aqui no fino, veja como o fino é mais fácil de regular. Estou a 12 volts com 400 mA. Agora eu vou reduzir a corrente para ver o limitador de corrente funcionar. Ativou o limitador de corrente, não no máximo, mas ativou, na metade. Vou jogar o máximo. Joguei a corrente a zero
ele zerou o meu circuito, não está saindo nada, e tu começa a ferver o meu EFZ. Legal, né? E tá aí um limitador de corrente que funciona perfeitamente para o circuito de vocês. Estou baixando agora para 5 volts de saída. Ele baixa a corrente, porque aqui eu tenho uma carga, né? Então a carga é... usa a lei de Ohm também. E tá aí um circuito completo, uma fonte de bancada de confiança, né? Usando o LM317, com um bom... Realmente esse componente é um bom transistor de potência. Um RFZ para controlar minha corrente com LM358. Circuito numa fonte bancada linear profissional. Antes de encerrar o vídeo, só comentando, né? Posso usar mais corrente? Sim. Esse circuito vocês vão conseguir operar ele com 5 amperes sem maiores modificações. Talvez aumentar um pouco esse. Tá gelado, então nem ele precisa. Então vocês vão conseguir usar ele sem maiores limitações, tendo uma boa refrigeração. Para 5 amperes. Para mais do que isso é possível? É. Talvez 7, 8 amperes. Diminuindo para 0,01. Esse resistor. Melhorando a dissipação do calor. Sim, vocês vão conseguir. Mas não em 30 volts. Aí vocês baixam esse trafo de vocês para 12 volts, por exemplo. E utilizem ele até 15. Então uma fonte de 1,5 a 15... com 8 amperes é possível. Agora usar 30 volts e 8 amperes numa fonte linear não faz sentido, porque eu vou transformar muito da energia em calor. Então a ideia que muitos têm, vou desligar aqui para não ter barulho, a ideia que muitos têm de que eu quero fazer uma fonte definitiva, então eu vou fazer uma fonte linear grande o suficiente para que eu tenha uma grande abrangência. Não é o ideal numa fonte linear ter esse tipo de ideia. Então é melhor vocês terem duas fontes. Uma que vai de 1 a 12 e uma que vai de 12 a 24. Porque aí a queda de tensão vai ser menor e aí vocês não sacrificam tanto os componentes com essa potência que ele precisa transformar em calor. Em todo caso, essa fonte aqui ficou tão legal que eu acho que até eu vou transformá-la num circuitinho, uma plaquinha de circuito, e vou montá-la na bancada. Não que eu precise de fontes, mas eu não estou aqui porque eu preciso, né? Eu estou aqui para me divertir. Pessoal, era isso. Espero que vocês tenham entendido o funcionamento da fonte. E acho que é uma fonte que vale a pena realmente montar para deixar na bancada. Era isso e valeu!